Chega mais, pessoal! É isso aí, tamo de volta. E agora aqui, ó, vamos jogar um pouquinho de Stumble Guys aqui. Miggy Block está no comando. Miguelito escolheu a bruxa aqui, a bruxa do 71, Miguel. É não, né? Não. Ah, então beleza. E aí, pessoal, quem tava com saudade dos vídeos aí, já escreve aí nos comentários aí, pessoal. Ultimamente aí a gente não tava gravando o vídeo aí por causa de escola e tudo mais. Mas agora aí estamos chegando aí nas férias aí. Vamos voltar com tudo, hein, pessoal. Vamos botar pra quebrar esse negócio aí. E aí, galerinha? Já vai deixando aquele like fantástico, se inscrevendo no canal, ativando o sininho. Não se esquece, acesse o vídeo até o final, tá bom? Quem conseguir já deixar o like, se inscrever no canal antes da roleta do mapa aí, ó. Já escreve aí nos comentários aí, ó. Eu consegui, hein? Beleza, pessoal? Já tá rodando. Lá vai. Vamos ver quem conseguiu? Falou. Ixi, ó o mapa aí, ó. Humble Stumble. 1-0. Vai, vai. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Que é isso, Miguel? Você ficou... A bruxa aí não tá... Vai. Agora foi! Eu acho que a bruxa aí, fizeram alguma magia, foi pra bruxa, hein? É, eu acho. Ela foi fazer uma magia aí pros outros, não consegui. Quem ficou parado foi ela. É, eu acho. Vixe, olha aí, ó. Já tem uns japonesinhos aí tomando umas cacetadas aí desses pedaços de... Esses pedaços de chiclete aí. Ó, cuidado, hein? Ó, vai tomar na perna! Vamos ver quem foi o primeiro? Ah, Miguel já tá classificado aí, ó. Já foi qualificado. É claro. Dá uma olhada aí nos outros players aí. Vamos ver como é que tá o pessoal lá. É muito da hora ver os carinhas tudo correndo. Ó o pinguim! Ó o meu pinguim! Ó o pinguim! Ó o pinguim! Ó o pinguim! Perdeu! Pinguim vai voltar pro Polo Norte ali, que ele ficou pra trás. É. Tchau, obrigado! Olha o detalhe aqui, ó. Tem um Papai Noel ali. Uou, cara. Veio uma. Agora é Cannon Climb. Um, vai. Vai. Vambora, hein, Miguel. Agora é só o 8, hein, meu cara. Você pode tomar uma... Nossa, já tomou uma na cabeça ali, ó. Cidadão do céu. Uia, perde até o rumo da chegada. Olha o dinossauro ali, ó. Bateu a barriga. Vai subindo, ó. Cuidado com esse tamborzão roxo aí, que ele te dá uma ideia aí, ó. Seu bonequinho voa longe. Nossa, tomou uma bolada, rapaz do céu. Vê, ó. Olha lá, cuidado com a bola de bolete. Caiu, hein, Big Blocks. Então volta. Cuidado. Uia. Nossa, não deu, hein, cara. Que isso. Quase, hein. Lá vai o Miguel aí tentar mais uma vez aí, bora jogar novamente aí pra você que ainda não deixou aquele like. Rapaz, o que você tá fazendo, moça? Já deixa aquele like, se inscreve no canal aí. E escreve nos comentários se você conseguiu antes da roleta. E é isso aí, ó. Pivot Rush. Vai! Correndo, o Miguel Blocks tá embolado ali no meio de todo mundo. Cuidado, galera. Olha ali, ó. 500... Pião correndo ali na beiradinha pra ver quem chega primeiro. Nossa, se bobear tem os 16 aí, hein? Não fique pra trás não, ó. Iu! Ai, ai, ai. Ó, já tem 40 pião lá na frente, ó. Cuidado, olha lá. Vai tomar uma na cabeça. Ixi, ó. Já vi 14 cidadão cortando ali. Nossa. Quase que cai. Segundo! Errou! Escapar, ó. Não pode... Isso! Rapaz, vamos lá, hein? Sobrou 16, hein? E a gente tava no cantinho lá, ó. É a bruxinha de azul. Vamos ver as habilidades do Miguel aqui no Stumble Guys, galera. Vai! E agora são só 8 classificados, hein? Ai, nossa, ai. Já tomou uma fatiada na barriga ali, ó. Você tá doido. Ui! Aí! Ó o espetinho, hein?
Nossa, quem que vai ficar no espetinho? Ninguém ficou no espetinho. Ninguém quis virar espeto. Cuidado, quase. Deslizou de barriga ali, ó. Bora. Ai, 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 ai. São só 8, hein? Vamos ver, vamos ver. Ai, Miguelzinho tá apavorado, parece, gente? Que isso, Miguel? Tá apavorado aí, rapaz? É, senão... Eu que Ah, não. Olha só, os espinhos aí, ó. Cuidado! Nossa! Ó, tá chegando gente, ó. Já tomaram um soco ali dessa pedra aí, ó. Escapa! Nossa, ele, a bola já esmagou uns 3, 4 ali, ó. Esconde! Não deu? Corre! Miguel classificado mais uma vez. Vamos ver se agora você vai, hein? Ó, agora é hora do vamos ver. Só tem 8 disputando o primeiro lugar. Vamos ver quem que vai conseguir. Olha o dinossauro ali, ó, dançando suavemente. Novamente, vamos ver qual vai ser o mapa escolhido. Ai, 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 ai. Nossa, esse... Ihu, não caia! Bombardment. Bombardment. Agora ferrou, hein? Até o último lugar. Só caiu 2! É verdade. Eu nunca joguei isso aí. Só caiu 2, pelo amor de Deus. Já caiu 2. Ó, já 2 já foi pro Beleléu. Já foi pra lá. Ai, vai tomar explosão? Não, hein, explosão. Mas pequenininho, parece que é boa, só que na verdade não é boa nada. Oi, vai estourar aí! Vai estourar! Você tá achando que aqui é um. Aqui é um ótimo lugar. Tá? Vai estourar! Vai estourar aqui, não! Olha, nossa! Agora ferrou, vai pegar no céu! Ui, quase! Aqui é um ótimo lugar. Vai explodir! Aqui é um ótimo lugar. Cuidado, hein? Aqui é ele tá tentando te derrubar aí, hein? Vai estourar! Não vai estourar, não, hein? Aí vamos ficar junto com o menino, senão ele. Ele tá tentando te derrubar aí, ó. Ó, 4 já foi pro saco. Nossa! Corre! Quase que conseguiu. Bateu na trave, hein? Mas você já vai entrar de novo aí? É, quase que eu Vamos consegui. Lá, na hora que o menino não me empurrou, pelo amor de Deus, falou. O menino me empurrou, que propósito. Você viu, ó? Já bora agora, já se concentra que a Jungle Roll tá começando. Vai! Você tá tentando mandar emoji aí, rapaz? Ah lá, o seu carinha quase não tá conseguindo andar, ó. Chorando, o Miguelzinho tá chorando. Ai, ai, minha boca tá com cheiro de... Cuidado! Pai, pai. Olha lá, ó. Ó, o senhorzinho tá na sua frente aí, ó. É verdade. Não, ninguém vai... Ai! Cuidado, cuidado. Ai, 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 ai. Que isso que você tá arrumando? Nossa. Fiquei até perdido ali onde eu tava indo. Cuidado, ó. Já tem 400 peão lá na frente, lá. Ó. Corre! 400. Ah, fechou o portão. Nossa! Corre! Quase que você ficou pra trás, hein? É! Ah, tá bom, que feio! Rumble, stumble! Corre até chegar, agora são só 8, hein? Ó o borrachão vai passando, vai limpando tudo, ó. Cuidado, ó, o samurai até atrás de você, ó. Se ele der um golpe ninja, não sei, você vai lá embaixo. Cuidado, cuidado. Ô, pegou na rasteira ali do cidadão. Que é isso, hein? Ó o cara, velho, você viu? Deu uma pula ali por fora ali, ó. Ele finge o que foi, não foi, vamos ver.
Tá o gladiador aqui, ó. Vamos acompanhar o gladiador aqui. Vamos ver como é que ele tá saindo. Nossa, meu filho. Ah, e deu um pulo no vento ali, ó. Ó, o lendário. O lendário se classificou, ó. Só mandou o flare ali. Ó. Se viu, rapaz? Que ele tem grana pra investir no jogo aí, ó. É? Tá fazendo... As danças lá, mó top, estilosa. Aqui isso. É gravidade! Aqui é gravidade! Space Race! Aqui é gravidade! Agora ficou tenso aí, hein? Nossa! Aqui é gravidade! Aí é gravidade! Já vai dando aquele jeito lá de conseguir aí, hein? Vamos ver se ela vai conseguir nela. Aqui eu consegui. Então, vamos ver então. Já vai correndo, hein? Vamos ver quem que vai chegar primeiro aí agora, hein? Não consegui! Pelo visto aí já não vai dar mais tempo, não. Não. Vamos ver, até vamos vai ver. Dar, né? Porque é isso aí, ó. Esse menininho vai me atrapalhar. Então corre, vamos ver então, hein? Quanto tem bambu, tem flecha. Corre. Aquele menino ali é muito. Eliminado. Já não deu certo. Eliminado, só não deu certo. É isso aí. Se você já deu um like no vídeo, muito obrigado. Se você se inscreveu no canal, isso me deixa muito contente, viu? E se você ativou o sininho aí pra receber a notificação dos próximos vídeos, eu fico mais feliz ainda, beleza? Muito obrigado! Ó, qual a parte desse vídeo aí que vocês mais gostaram? Escrevam aí nos comentários pra eu poder saber, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal!